Olá! A partir de agora, nós vamos conferir o que foi destaque de segunda a sexta-feira no Boletim Conexões. Humano CDJ, idealizador e apresentador do programa Hip Hop em Cena, que é exibido pela TV UFG, recebeu na última segunda-feira o Diploma de Destaque Cultural do Ano durante o 35º Prêmio Jaburu, entregue pelo governo estadual. O prêmio é um reconhecimento da atuação do Humano CDJ na promoção da cultura goiana e também do Hip Hop no estado de Goiás. Essa foi a 35ª edição da premiação, mas a primeira vez que o Conselho Estadual de Cultura de Goiás conta com uma personalidade do hip hop no rol dos premiados. É muito importante, né, que o Conselho, né, tenha em mente, né, que a cultura em Goiás, em Goiânia, é feita nas suas diversas manifestações, tanto na parte erudita quanto também na parte popular, né? Rapper há 14 anos, Mano CDJ vem promovendo a cultura no estado. Passa um filme na cabeça desde lá das ruas de terra do Guanabara até chegar aqui e ver que existe sim possibilidade de você vencer na vida. Eu acho que é um prêmio que eu dedico a cada um dos amigos meus que não tiveram oportunidade de estar vivo hoje. Menina, ei, mano, há muito tempo tô te vendo abatido, abatida, passando mal, veneno, ruim, deprimido, deprimida. Viver assim eu sei, é mil fita. Quem te vê ri, desacredita, acha que pra ti já não tem mais jeito. Esquecem que nenhum ser humano é perfeito. Parabéns ao Mano CDJ. E na terça-feira chegou à Câmara o projeto de reajuste da tabela do IPTU, proposto pela Prefeitura de Goiânia. O projeto deve ser votado até o dia 20 de dezembro, para começar a valer no ano que vem. A expectativa é que cerca de 20% dos proprietários de imóveis em Goiânia tenham o IPTU reajustado em até 25%. O vereador Elias Vaz se colocou contrário ao reajuste e afirmou que é preciso que o assunto seja discutido com a sociedade. Não faz sentido a gente primeiro votar para depois ouvir a sociedade. Então a nossa ideia é exatamente ouvir primeiro para depois votar, até para a gente antes ter aí um termômetro do que pensa a sociedade a respeito desse projeto. Na prática, 80% dos imóveis de Goiânia terão reajuste de IPTU apenas com base na correção da inflação. Já os proprietários de imóveis com valores acima de R$ 200 mil pagarão um reajuste de 5 a 15% mais a inflação, que deve ser de 10%. Desta forma, o aumento para 2016 pode chegar a 25%. Líder do PT, o vereador Carlos Soares, defende que quem tem mais tem que pagar mais. Eu analiso que o projeto, como é um projeto que traz uma justiça fiscal muito grande, quem tem mais paga mais, a cidade, a necessidade da aprovação, eu acredito que nós conseguiremos aprovar esse projeto neste ano. Até ser aprovado, o projeto vai percorrer um longo caminho. Na semana que vem, na quarta-feira, ele passa pela Comissão de Constituição e Justiça. Em seguida, vem aqui para o plenário para a primeira votação. Depois, segue para a Comissão de Finanças e retorna mais uma vez para o plenário para a segunda votação. Só a partir da aprovação dos vereadores é que o prefeito pode sancionar o reajuste. Todo esse trâmite tem que ser feito até o dia 20 de dezembro para que possa valer já no ano que vem. O presidente da Câmara de Vereadores afirmou que, diferente dos outros anos, o projeto apresenta critérios que facilitam a aprovação. Se quiser fixar IPTU e ITU para 2016, é preciso que esteja aprovado nesta casa. Porquanto, as comissões devem, ao meu entender, ter realmente agilidade para isso. Mas essa agilidade tem que realmente contar com os prazos e fazer as audiências públicas para ouvir a sociedade organizada. E agora nós vamos falar sobre uma nova tentativa de golpe. Familiares de pacientes internados na UTI do CRER receberam um telefonema em que pessoas tentaram extorquir dinheiro deles, se passando por funcionários da unidade. A direção do hospital alerta a população para contatos desse tipo. Na última semana, familiares de 13 pacientes internados na UTI do CRER foram contatados por pessoas que se passavam por funcionários do hospital, pedindo dinheiro para a realização de exames e compra de medicamentos. Sobre esse assunto, eu converso agora com o diretor técnico de reabilitação, Dr. Fabrício Queiroz.
Doutor Fabrício, como funciona esse golpe? Bem, como você disse, no nosso caso, 13 familiares de 13 pacientes foram abordados por pessoas que se passavam por funcionárias do hospital. Inicialmente, eles solicitaram valores entre R$ 1.500 e R$ 2.500 para que fossem custeados tratamentos na instituição, exames, medicamentos. No entanto, nós ressaltamos que esses tratamentos não devem ser custeados pela família. Feitos pelo SUS, eles são totalmente custeados pelo Estado. E como o hospital alerta a população de forma geral a não cair nesse tipo de golpe? Bem, uma vez que a pessoa tenha seu familiar internado em uma das instituições do governo estadual ou municipal, pessoas em tratamento pelo SUS, e se elas forem abordadas por alguém se passando por funcionário de qualquer instituição hospitalar, elas devem imediatamente entrar em contato com a direção hospitalar para que sejam esclarecidos esses fatos. Como nós dissemos, no nosso caso, uma vez que as pessoas foram contactadas, essa direção tomou a medida de convocarmos todos os familiares, esclarecemos todos os pontos, fizemos o boletim de ocorrência e comunicamos à Secretaria Estadual, uma vez que outras instituições também foram abordadas. O SUS ele preconiza que 100% do tratamento, ou seja, sua integralidade, seja custeada com recursos públicos. A família não tem que arcar com nada. E no próximo bloco nós vamos falar da manifestação contra a terceirização da educação no estado de Goiás. O governo tem um projeto de passar a gestão de várias escolas estaduais para as organizações de saúde, as organizações sociais, perdão, as OSs, assim como foi feito com a área da saúde. Você confere mais informações daqui a pouquinho. E já estamos de volta com o Boletim Conexões desse final de semana. Na última quinta-feira, estudantes e profissionais da educação se reuniram no centro da capital para se manifestar contra a proposta de transferir a gestão das escolas estaduais para organizações sociais, as OSs. Esse projeto é do governo estadual e deve atingir pelo menos 30% das escolas estaduais do estado de Goiás. Professores e estudantes protestaram contra a aplicação do modelo de gestão por OSs na Rede Estadual de Educação de Goiás, proposta pelo governo. Essa manifestação é uma reação, né, da comunidade acadêmica, a comunidade escolar, os pais, os alunos, né, os trabalhadores em educação, contra o projeto, né, do governo do estado em terceirizar as escolas e militarizar também, né? Então nós estamos lutando contra a militarização das escolas e contra a terceirização via organizações sociais. De acordo com os professores, a medida foi proposta sem diálogo com a categoria e com a comunidade. A comunidade está fora de todo e completo debate. Então nós, de várias organizações, de professores, estudantes, de Goiás inteiro, estamos reivindicando única e simplesmente o debate. Esse debate tem que ser aberto com a comunidade. Se não for aberto com a comunidade, para que serve um representante eleito para o Estado? A gente entende que o Estado ele tem que ser democrático. Este jovem acredita que é papel dos estudantes apoiar os docentes no movimento. Para ele, o sistema de OS prejudica a carreira dos professores e tira a liberdade dos alunos. O movimento estudantil ele tem que estar nessas lutas em defesa da educação. É tarefa do movimento estudantil apoiar e garantir o direito da juventude à universidade, mas à escola secundarista também, de qualidade, né? É tarefa do movimento estudantil combater os ataques que estão fazendo à juventude. Nesse sentido, a gente acha que esse ataque do governo, dos governos estaduais, igual está acontecendo em São Paulo e o que está acontecendo aqui em Goiás, é muito sério. Você conferiu aí um pouquinho do início da manifestação. Os manifestantes se reuniram na Praça do Bandeirante, na Avenida Goiás, e de lá eles se encaminharam para a Praça Cívica e finalizaram o ato em frente ao Palácio Pedro Ludovico Teixeira, que fica na Praça Cívica. Os manifestantes colocaram fogo em pneus, em uma forma de barricada, no anel interno da praça. Essas imagens que você confere agora foram cedidas pelo desneuralizador, que é especialista em coberturas como essa de manifestações. As imagens são do Lucas Xavier, também nosso colaborador aqui na TV UFG. Bom, e para
tentar apagar o fogo e conter a manifestação, o Corpo de Bombeiros e a Polícia Militar do Estado de Goiás reprimiram a ação com jatos d'água em cima dos manifestantes, estudantes e também professores e trabalhadores da educação de Goiás. E na última sexta-feira foi comemorado o Dia da Consciência Negra. E por isso nós vamos falar um pouco sobre o Estatuto da Igualdade Racial, que foi criado há 5 anos. Para que essa norma seja efetivada na prática, é preciso a atuação dos órgãos federais, estaduais e municipais, além do engajamento da sociedade e a superação do preconceito e da desigualdade social. Eles representam 52% da população brasileira. Mesmo sendo maioria, os negros ainda enfrentam preconceito e têm direitos violados. Na busca por uma sociedade mais igualitária, em 2010 foi instituído o Estatuto da Igualdade Racial. São 75 artigos que estabelecem políticas de educação, saúde, cultura, esporte, lazer e trabalho. 5 anos depois da criação do Estatuto, pouca coisa mudou. Nesse mesmo período, o número de mortes de jovens negros aumentou 21%. As negras são vítimas de mais de 60% dos assassinatos de mulheres. Números assustadores que refletem a realidade. O mercado de trabalho também é o desafio enfrentado pela população negra. Em junho deste ano, o Ministério do Trabalho e Emprego editou uma portaria para incentivar e estimular a inclusão da população negra. Estudante de Direito, o Anderson Pinheiro conta que mesmo em escritórios de advocacia, onde trabalham em prol da justiça, esse preconceito persiste. Teve uma vez que eu fui pleitear uma vaga de estágio no escritório de advocacia, eu fiquei sabendo que a vaga estava à disposição, então eu peguei e fui entregar meu currículo porque eu já tinha experiência na área. Então, na hora que eu cheguei na recepção, eu percebi que o tratamento já foi diferente, porque os outros estagiários que estavam buscando a mesma vaga, eles foram para uma sala diferente da minha. Eu fui aguardar na mesma sala que os clientes e a entrevista marcada para as 9 horas, eu fiquei até as 13 horas aguardando, sendo que eu tinha aula às 13h30. Eu falei para a moça que eu tinha aula no horário e ela falou para mim que eu não preenchia nenhum dos requisitos e que não havia necessidade de fazer a entrevista. Convidada para participar de um seminário em Goiânia para discutir a questão sócio-jurídica do Estatuto da Igualdade Racial, a desembargadora aposentada Luiz Linda Valoá acredita que o Estatuto ainda não representou grandes avanços. Não sinto muita mudança, não. Eu sinto ousadia, um pouco de ousadia por parte do negro. Mas mudança radical, como deve acontecer, não percebi. Por incrível que pareça, até porque o poder público tem obrigação, está escrito lá na lei, de estimular oportunidades para que o negro realmente seja inserido no contexto socioeconômico nacional. E isso não acontece. Basta que nós olhemos nos ministérios do Poder Executivo. Quantos negros nós temos, ministros? Nenhum. Bom, e com essa matéria, o Boletim Conexões de hoje chega ao fim. Eu espero que você participe dos próximos programas com sugestões, críticas, vídeos ou matérias. Você pode enviar as suas sugestões ou seus materiais no e-mail jornalismo@tvufg.org.br ou então no WhatsApp 9181-1406. 9181-1406. O Boletim Conexões vai ao ar de segunda a sexta-feira, às 18h30 da noite, aqui na TV UFG. Continue agora acompanhando a nossa programação e até segunda-feira.